Loran Sola Lurkmanik Mal Sir Hotu, Nebehamut Kohau, o programa GMN TV, Rádio Nacional FM 101.1 MHz. Mal Klovensira, Ohin Hograça, no Rankmanik Maromaknian, e Tatama e Tempo Forte, Quaresma Nian, o tema Quaresma Tempo Forte, Oração, Jesus no Abtenência. Nebeitahu, e a quarta-feira de cinzas é a quarta recreação. Nebeita cima a recreação, o de forra no Icas fale ma ita, catakita maio se rairahun, ita sem fila barrairahun. Liliu e quaresma e dané, 2023, amo Papa Francisco convida ita a tu contempla quaresma, penitência quaresmal no jornada sinodal nian. Neve liga o sino dos bispos ira, que a igreja e de lá o moto, e a comunhão, participação na missão. E da noite se raclean liu e a tempo forte, quaresma nian. E terei e a leitura sira neve e tarona a quarta-feira das cinzas, no e domingo sira. Neve luri e ta tu raclean de tan e tanifier, no dar em masrani. Liliu, halo unsa, ita ato contempla Cristo Jesus e a tenemores lornian e a tempo solo, tempo forte, oração Jesus na abstinência. Malco do Abensira e terei evangelhos sinópicos sira, Marcos, Mateus, nebe Lucas, nebe colia conva Jesus na filacan e a forro Tabor. É transfiguração na Emeromagnian e a Tabor. E da ne convida ita, a tu filha ita ne fua ita neon bamaromak. Jesus, la lure ema barak, apostos anuncian ruane, ni lurit na intolo. Se selo que em ele é, forro hum, a tu hamoto como um alencira, o de reza, o de simo catequese, o se sira, a te prepara an, simo fale na Jesus. Ni luriba, forro, tabornian, mac Pedro, João, Ronial e Tiago. E terei que dizer a Nehanesan Ema escolher o Sai Forró, que é a quaresma e está do Rússico a Tototo, e está Sai Forró, ou de Ramoto com Jesus, Buca na Jesus e está Nemores Lorlornian, e a Tinantoma, quaresma 2022, to quaresma 2023, e está Tama e a época foi ida, ou lá lá foi ida, espiritualidade na Fatin, mas o tempo Fatin no clima e da Nebe o Encelo. Neduni, Jesus convida a tu saiba forro. Saiba forro kata hakolo italiano, hosi itani hahalo, tira nebe, sai nesse impedimento, bamores, relação com malo, e a família, e a sociedade, no homeromak. Basa, wanjira, itatalo relação ida diak, homo alensira, wanjira itametin, itani vida oração, anese masarani, e a família, e a sociedade, e a creda, no yanação ida. Também, que ita saiba forro, hoje contempla Jesus. Tre, cada quaresma, ita for tempo, possibilidade para itanian, anese masarani, e a família, inanaman sira wan sira ho inanaman, maluk sira ho toto, e a fati nebede ita horikba, cada tempo, kmane quaresma nian, loron hat nulo, kalan hat nulo, sai anesam, possibilidade espiritualida, ba itaidide, a tu buca forma itanian, ho di fila itanifuan, itaneon, itanian tomak, bamaromak. Nunemos quaresma, ca tempo iranebe, ita tu halo, ita lehi casfale, ou releitura, quando vai itanivida, moris saraninian. Oinsa, hauni hahalok, moris saraninian. Oinsa, hauni aliafuan, hauni a botserbe hoalao. Tok dal ruma liafuan ha todan malu, ha seti malu, ha kanek malu, ou ha croat malu, ou de se kotuba malu karik. Tam tempo quaresma, tempo oportuno ida ba ita hototo, atutama iha maraumak nia contemplação. Hanesan Papa Francisco dehan, convida ita, atu rona, rona se, rona maraumak ni futar liafuan.
Rona maroma no futuro lhe fuan do Sagrada Escritura. Rona maroma no futuro lhe fuan é que lhe fosse ema sir neve tatole lhe fuan dia vai ita. Lhe fosse na naman. Ela para que quan sir me dala roma colhe lhe dia vai ita, mas be ita la valoriza. Neca ta maroma colhe vai ita. Jesus colhe vai ita. Be colhe la rona de mas be o insama a tu halotuir. Halotuir neca ta rona de dia, moris. Halo, maramo no futuro lhe afuane, sai isso no rani e tenha anrasi, transforma ita, kata ita converte e tenha amba maramo, ori sai moça nessan, ai uan ki kuanida nebe, naroma nia na kukumbot mundo em lornian. Rona de tlato, mai be o insama que tat fo tempo hamutuk, bahamutuk o Jesus, hanessan apóstolo em tolo, bahamutuk em neva, hamutuk o nia, o anhira, kata transfiguração Jesus nia né Jesus na fila nia ane belaka na bilan rona leianida hosi romane dehan imi rona nia ba nia makau nia uan e ema sira hamotu no nia ne vai tare kata ka Moisés Elias nika te representa lei antigo testamento nia ne beheta ni transformação e Cristo Jesus ne be kata ka moris fon lei fon macdomin maramagnian ha tudo hosenai Jesus Cristo rasi tambane kata quaresma ne tempo vai ita hototun dar sarani ema fiernain precisa pronto a te converte ita ne divergência sira hodi moris harelia fon furak lhe foi um manek maromagnian, lhe transforma ita, halomos ita, sai sinal de conversão, sinal de paz, justiça, ba ema seluk, lhe será o que a Bíblia a tu hatene, ou será o que a Bíblia ba sala fo tempo, e a tempo forte dané, ba siranian, hona em romag, no homo alin sira. Maluxira, tempo, quaresma nebe uhin itahuho quarta-feira cinzas tare kata kwanhira tsimu cinza na ilulik dehan fier evangelho hakribi sala hafuin itasimu taulosita ne rentos negas manifestação ida nebe universal kata sala ne ao halo emahare kalahare pecado ne sempre pecado. Pecado né sempre contra maroma com fuan sanulo. Também né, mas está o quaresma né, o sinal de né bem relevante de tebes, luri ita ba conversão, luri ita ba conversão, quando ita reconhece itanian, kata ita hanesanduni rerahon, ita hanesanduni ema kbit like, falling like, né bem so he kbit, falling né angire ita converte o naim maroma. Também né. Mal que dobem sira, quaresma, nem furak, nem kumanek, possibilidade foba ita, oportunidade foba ita, ato moris de dia, ita nia vocação, hanesan sarani. Tamane, mal que sira, tempo quaresma, se itiha kare boa truma, hasoro malu kare, ita, husu perramba malu, fo perramba malu, hakuak malu, odi moris de dia. Liliva na ulun sira, líderes nacionais sira. E tenha saudoso Nicolau Lobato de Han. Converter as nossas divergências para servir o povo com toda a força e com todo o amor. Obrigada, Malu, por minha atenção. E muita o quaresma, o espírito fom, o fier fom, que está com a Roma, bater lá sussara.